caçar, bora, vamos, vamos embora. Oi, oi. Vambora, cachorrada, vamos pegar um javali aí, bem gordinho pra nós aí. Solta aí, galera, vambora, solta a cachorrada, vamos fazer uma hora, o bicho tá correndo lá na frente lá, solta aí. Bicharada tá tudo doido, ó, tudo caçando, só parejando aí, ó. Não sabe pra que lado vai. Agora segura, javali, agora já achar o seu rastro, tô indo com tudo aí, ó. Game over, pensei. Já era. Até mesmo tanto de cachorro de quem escapa. Aí pastor Lemão provocou o pitbull, o nome do bicho pegar, saiu fincado correndo. Mas eu falo pra você, olha cada um, viu? Cena assustadora, se imagina. Se ficar sem ele, tá morto. Se é uma criança, alguém na beira desse rio aí. Olha, como é que pode os bichos desse jeito no mundo, hein? Pai, se o seu comentário de uma coisa dessa aí, o que você faria? É bom que filmar, se fosse contar, ninguém ia acreditar que existe uma coisa dessa mãe, né? Deixa seu comentário, você acredita nisso aí?